Me chama que eu vou. Gente, se tudo der certo, o mundo acaba hoje, é isso? E aí? E o que fazer? O nosso repórter Jefinho, também conhecido como Agente Pimba, resolveu dar as notícias do fim do mundo de acordo com os programas aqui da Band. Será que isso deu certo? É o que nós vamos ver juntinhos agora. Olá, boa tarde, como vai? Começa o programa Me Chama Que Eu Vou, um programa hoje pra lá de especial. Vamos falar de coisa boa? Não, coisa ruim, fim do mundo. É, e tudo que acerca esse grande evento que tá acontecendo também na capital mineira. E você é a minha companhia pra esse grande evento. The Bible. Por isso convocamos o nosso repórter para assuntos apocalípticos, o Jefinho, que vai às ruas saber os sonhos, as esperanças das pessoas antes do fim do mundo. O que você gostaria de fazer antes do mundo acabar? Não sei. Nem pensou ainda? Não. Você não acredita que o mundo vai acabar, não? Eu não. E você? Eu acredito. Quem sabe que o mundo vai acabar é só Deus. Tá, mas se o mundo fosse acabar? E antes dele acabar, eu gostaria de casar. É mesmo? Quantos anos você tem? 15. Quer casar comigo? Não. Passou o Natal com a minha mãe antes, né? É, como é que... Ah, Natal é depois. É, exatamente, porque é 25, 21, é depois de 21. Até. Ai, eu quero uma festa. Uma festa. Uma festa. VIP. Com certeza. Que você merece, afinal de contas, nunca mais vai voltar na Terra. Ai, é difícil. Pra mim, o mundo não vai acabar dia 21. Não vai? Não. Você tem certeza? Não, pra mim não vai acabar, eu tenho certeza. O que você gostaria? Pular de paraquedas, comprar uma Ferrari? Comprar uma Ferrari, boa, boa, comprar uma Ferrari. Eu queria mergulhar. Ai, bacana, antes do fim do mundo. E é legal, né? Talvez o mundo acabando em cima, na superfície, você lá não escutando nenhum barulho, né? É verdade. Você é maia? Incas de Equador. Incas, né? Mas é quase como maia. Mais ou menos parecido com a maia, sim. Então vocês que preveram essa porcaria do fim do mundo? Não, nós outros quase não cremos em isso. Não crê? Não cremos em isso. Sim, mas se o mundo acabasse, o que te gusta fazer antes que acabe? Não, me gustaría irme a mi país, a Ecuador, e estar junto com eles, sim. Bien. Sim, seria um grande final do mundo. Não creio. A gente vai falar o seguinte, sobre o fim do mundo, só acredita no fim do mundo? Nós não tratamos da palavra fim do mundo. Como é que é então? Nós tratamos da volta de Jesus. Ah, exatamente. Mas se o mundo fosse acabar, o que você gostaria de fazer? Nós não cremos em acabamento de mundo. Ah, entendi. Bom, e hoje nós temos um produto super especial aqui no Me Chama Que Eu Vou. É o Ultra Bunker. Você sabe o que é um bunker? Nesse momento, você precisa muito, porque é um local onde você fica protegido de bombas atômicas. Bacana, Ultra Bunker. Você pode comprar em 48 parcelas. Não, mentira, não vai ser. Vai ter que ser à vista e com cheque até o dia 21. Hoje, exatamente, à vista. A produção está falando aqui, olha, que ele está num bunker e que é muito confortável. Olha, o pessoal está num bunker e eu... Agora os três estão juntos. Vai acontecer um belo chute. Que golaço! Alô, galera. Programa Golaço tá na área. Muito boa tarde. Programa hoje especial e você vai conferir. Clássico Cruzeiro e Atlético não terá a presença das duas torcidas. Até porque elas não existirão mais. Polêmica. Calil dispara. Quer destruição diferente para o Galo. E aí, gostou? Golaço na área. Alô, Minas Gerais, alô, alô, BH, hoje 21 de dezembro, fim do mundo. O Jornal Brasil, gente, está no ar. O jornal que fala a verdade é Minas em tempo real. E eu tô na Band. Eu tô na Band. Eu tô na Band. E agora o programa começa com notícia aterrorizante. Fim do mundo, destruição total. Muita gente vai morrer. Aliás, todo mundo vai morrer. Todo mundo vai morrer, mas é ali, ó, coladinho com o Datena, ele também vai. Cientistas confirmam que as baratas vão sobreviver às catástrofes atômicas e explosões. Mas aí fica a pergunta, pra você aí de casa,
Que diabos tem então no inseticida? Advogados do caso Bruno comemoram a não condenação do ex-jogador e diz que fim do mundo fazia parte da estratégia de defesa. Ah, vai te catar, ô! Vai te catar! A música Gangnam Style, é isso mesmo, Gangnam Style, segundo os estudiosos, estão atribuídas às profecias dos maias. A verdade, é pra subir a audiência, então toca a música e vai subir a audiência. Gangnam Style. Brasil, urgente, é muita informação. Amanhã não tem mais, acabou o mundo. Boa noite. Boa noite. O Jornal Band Minas está no ar, edição especial de fim do mundo. Vamos ficar com você aqui até o fim do mundo. Montadoras fazem desconto relâmpago até às 18 horas. Você pode comprar o seu carro. Aproveite, IPI zero até hoje com 30% de desconto. Sinais do fim do mundo. Primeiro sinal, Chuck Norris, o ator norte-americano, assume sua homossexualidade. Outra coisa é Corinthians sendo campeão mundial de interclubes. Ou seja, você já sabia que o fim do mundo estava por vir. Agora, daqui a pouco, você vai conferir o que funciona, o que não funciona no fim do mundo. E a previsão do tempo. Vamos ver o que nós vamos perder, o que a gente não vai ver no fim de semana. Esse foi o seu Jornal Band Minas, edição especial de fim do mundo. O meu amigo Zacarias está aqui e a gasolina vai aumentar de novo. É a última notícia, a notícia triste. A gente fica por aqui e aguardo você na outra vida. Boa noite. Obrigado, Flávia Ivo.